Thank you.
Gente, vocês viram aquilo, não é? Mano, eu morri no último segundo. O cara... Socorro! Socorro! Eita, porra! Não, mano, eu me curei! Ah, não, velho, agora tá o Rico sozinho de novo, mano. Caramba, mano, mas tá 9%. Nós conseguimos. 6 minutos, caramba. Mano, tá muito gigante esse vídeo, mano. Caramba, gente, desculpem aí, mano. Sabia que o vídeo tá tão grande assim, gente. Olha, eu tenho muita caixa, mas ainda não vou abrir tudo. Vai ser pro próximo vídeo que eu vou abrir as caixas todas. E ainda mais caixa que eu vou conseguir. Então, espero que tenham gostado. E adeus. Tchau.